Aviso, sargento. Fique com Kotal Kahn. Vamos decidir os próximos passos depois que eu prender Kane. Sim, senhora. Desligando. Ele ainda está aqui. Eu posso sentir. Relatório. Uma das refugiadas. A encontrei perto do perímetro norte. Essa é uma das gravatas de Kane. Informe a Limei. Diga a ela que estamos investigando. Brady, o que descobriu? O amuleto de Shinnok foi roubado, substituído por uma réplica perfeita. Droga. Alguma coisa está errada. Eu falarei com você quando... Brady? Brady! Tenente, leve uma equipe ao Forte Charles. Fale com Raiden e me traga o relatório. O que está acontecendo? Quais as informações do Coronel Flagg? Ele disse, por que você está me enchendo? E eu disse, por que a minha ex-mulher é um pé no... Aonde você vai? Você não pode ir embora assim. Eu também estou nessa. A decisão não foi minha. Agradeço ao seu amigo, secretário Blake. Foi exatamente isso que nos separou. Você desaparece no seu trabalho. Nunca tem tempo para mim e para Cassie. Eu tinha responsabilidades. Lamento se você não podia ser o centro das atenções. Houve um tempo em que você se importava mais com a família do que com o seu trabalho, general. Não, nenhum feiticeiro malvado aqui. Dá pra falar sério? O Quan Chi tá precisando dar uma limpada no cafofo. É mais limpo do que o seu. Você tá me comparando com o Quan Chi? Somente em termos de limpeza. O que é isso? Eu não faria isso. Ah, qual é? Cadê o seu espírito de... aventura? Você deseja aventura? Então vai ter... fogo! Deixa eu te Eu não preciso dos seus soldados. Mas você e o Sr. Cage vão me servir bem quando estiverem mortos. Eu não quero fazer isso, Jess. Não sabe quando parar, né? Não é tão durão quanto parece. Ugh.
Quan Chi, você perdeu. Um atraso, senhorita Blade. O inevitável ainda se aproxima. Johnny! Não ficaram mortos muito tempo. Isso não vai acontecer. Me desculpe, Jax. Eu vou tirar você daqui. Você vai ficar bem. Eu não sei. O sangue devia ficar do lado de dentro. Raiden! Eu preciso reverter esse feitiço. Jata, Ramaleko, Esantika, Afentika, Jata, Ramaleko, tá funcionando. Esantika, Afentika. Você não pode salvar. Você é fraco, Deus do Trovão. Johnny Cage é meu. Não, ele é meu. Salve ele. Peguei esse filho da mãe. Hey.
Isso não passou nem perto do que você merece. Sonya Blade, o elo com Quan Chi não foi completamente rompido. Não tem problema. Narala Feta. Os outros retornaram aos vivos. Combinando a magia negra de Quan Chi à minha, pude restaurar as almas deles. Ele vai fazer isso? Eu não te disse. Ele é um deus. Você me assustou de verdade. E disseram que eu não podia fazer filmes de terror. Ai. Ele sumiu? Mas como ele... Temos que ir atrás dele. Ele pode esperar. Precisamos agora levar você e os outros de volta ao plano terreno. Por que está demorando tanto? Nome? Rayem Edu Keire. Obrigado. Muito bem, segundo... Você parece conhecer esse Kano intimamente. Não é a palavra que eu usaria, mas sim. Persegui durante anos até que ele fugiu para Exoterra após a invasão de Shinnok. Por que ele voltou agora? Só o que importa é que ele seja... Pego. Te peguei. Está perdido. Oi, gracinha. Há quanto tempo? Não foi tempo suficiente. Aqui é General Blade. Preciso de ajuda na minha posição imediatamente. Oh, vamos manter isso entre amigos. Uma troca. Informação pela liberdade. Eu não negocio com a escória. Então, se a mamãe não vai ser boazinha, talvez a filhinha seja. Se você... Fique longe. E tudo vai ficar bem. Se me irritar, a Cassie vai conhecer o tio Kano. Eu juro que vou te matar. Sabe quando...
Não. Ainda não terminei com você. Tá bom. Tudo bem. Me larga. Sônia, acalme-se. Se me matar, nunca vai encontrar o amuleto. Sônia, precisamos das informações. Sônia, não faça nada de que vá se arrepender. Fale.